Quando que você acha? Ah! Alguém mais... Onde está a patrônia? Tem uma patrônia? E... De onde é que vai nem patch? Nossa, na fora. Ah, cześć! Aha. A, ja mam krew, ja mam krew! I mu trepa. Popalałem na parną grę. Wow! You are a very good friend, you know that? Yeah. Como que eu posso não assinar? Não vou usar. Ah, eu não sei se ele é... Otvorelo. Então, eu acho que já... Meio que tá com... Meio que me esforli. Но даже не амток его толк. Widzą, widzą. A ja już mam. Wow.